queimar todo esse outro. Nossa, que porrada, velho. Que porrada que deu. Aê, rapaz. Eu acho que é um jacundá. Nossa, e aí é lindo, mas que peixe lindo, cara. Que peixe lindo. Maravilhoso. Olha que maravilha. Ele tá com dois ocelos no meio do corpo. Olha que maravilha. E é grande. Esse é grande, bonequinho. Tá pra escapar. Dá pra escapar. Só na pontinha. Se der pra, se der pra mostrar ele, vai ser. Vou nem bombear aqui, ó. Aí, garoto. Olha que peixe lindo, gente. Maravilha. Olha aí. Vou soltar aqui. Tava só na. Quieta, neném, vou te soltar. Quieta. Mostra ele de novo. Olha aí. Maravilha, jacundá. Olha, olha esse detalhe aqui dele. Atenta pra esse detalhe, olha. O cabo dele também tá tão bonito. Tá lindão. Bora lá. Olha aí que peixe lindo. Vai lá, bebê, vai. Foi simbora. Já valeu, ó. Começou a animar a pescaria. Oh, meu Deus, onde vamos? Cadê? Eu não tô vendo. Aqui, amor, na minha frente aqui, ó. Pegou aí. Aham. Vem, neném! Que pegada bruta! É uma suja, consegui ver lá. Oh! Vem, brabão! Vem, nego! Tomando linha no molinete! O bicho é bruto! Olha lá! Que peixe lindo, gente! Que peixe lindo! Aí, garoto. Vem. Vem, nego. Olha o jig da Profish Lures aí fazendo o trabalho, galera. Que peixe lindo. Que show. Que show, que show, que show. Vai. Tá na mão. Toca aí, parceiro. Boa. É nóis, né? Aê, sim. Peixe lindo. O mapa da casa dele. Tá bonito, tá hein? Massa demais. Show, que show. Bonito, hein? Lindo. Nossa, cara, que peixe bonito. Cada um coloração mais bonita que a outra, né? De lá de dentro. Ele se fez? Você viu onde. Ai. Você viu onde foi o arremesso? Já viu.
fazer a medência agora do peixinho. Açuzinho lindo. Vou medir aqui. Boquinha fechada. Rabinho espalmado. 52 centímetros. 52 dessa belezura aqui, ó. Olha que peixe lindo. Bora lá. Vamos para a hora mais feliz agora? Bora? Bora, bebê. Obrigado, nenezão. Pode soltar aí, calma aí. Deixa eu ver se mais aqui. Sim. Aí. Solta bem pertinho do bote. Neném. Vai lá, vai. Vai embora. Obrigado, garoto. Obrigado, garoto! Valeu! Valeu! É nóis, amor! Show! É grande! Aí, ó! Ô, bicho bruto! Aqui pega mesmo, branquinho! Cadê o pulsar, aqui? Andou com tirar sozinho, não. É muito grande. É muito grande. Tá bom, eu só apertei uma vez, mas não segurei. Ela desligada, ela não muda nada, não. Apertou o quê? Aqui, pra ligar. Mas não ligou. Ligou, ué. Ela... Eu só dei uma apertada, não fiquei sem. Ela fez tup? Não. Deixa eu ver aqui. Nossa! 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 Firma, firma! Já ligou? Ligou? A minha tá filmando. Firma, firma. A ponta da vara. Bom. Moço do céu! A isca parada. A isca parada, você viu? Regulando a câmera, meu Deus. Calibrar. Fica aí, que eu vou ficar atrás de você para calibrar com a câmera. Certinho. Aí, tá pegando. Fica tranquilo, tô filmando. É, peixe bom, banquinho, é um açuzão lindo, lindo. Nossa, que lapa! Calma. Que tamanho de peixe, mano. Só um pouquinho, Petinha, só um pouquinho. Só um pouquinho aí. Que lapa de peixe, mano. Aquele mesmo peixe lá, sabia? No jig parado. Eu vi que ele tava. Ele tava pro meio. É bruto. Nossa senhora. Já arruma a régua, amor. Calma, calma, calma. Que lapa de peixe. A ponta da vara, a ponta da vara. Nossa, que espetáculo! Que espetáculo, 83! Será que eu acertei? Valeu! Valeu, branquinho! Gente, que peixe lindo! Que coloração fantástica! Nossa senhora! Tô realizada! Agora eu tô realizada, branquinho! Agora eu tô realizada nessa pescaria! Nossa senhora! Gente! Olha aqui, ó, um açu de respeito. Meu irmão, engoliu. Lago do Maçarico, viu? Acho que a minha bateria riu. O curioso foi que esse peixe, não, ela apaga mesmo. O curioso foi que esse peixe rebojou no nosso barco, né? E eu tava aqui conferindo a câmera, o jig, ele tava na flor da água praticamente. Ê, branquinho. Que isso show. Aqui, ó, gente. É a operação exclusiva Amas Branquinho Lodge. Olha só o tamanho do moleque. Olha o tamanho do moleque. Esse já é criado. Já. Tá aqui fechado aqui, pro domingo aí que. Boquinha fechada. Um boquinha fechada. Ah, bem espalmado. Aí, 60.
65. 65 centímetros, rapaz, peixe enganou, hein? 65, tá gordo, né? Mas olha a largura desse peixe também aqui, quase um palmo. Show! É peixe grande, é peixe para mais de uns 5 quilos, né? Isso. Água. Gente, ó, operação exclusiva, Amas Branquinho Lodge, Arena da Pesca. E agora a gente vai soltar esse menino aqui. Primeiro dia de pesca, primeiro 65 dia. Centímetros. 65. Deixa eu chegar mais perto aqui, peraí um pouquinho. Aí. Vamos embora, neném, vai. Quer ir embora? Ai, vai lindo. Tá bonito. Tá lindo demais. Uhul, valeu. Valeu, amor. Show. Show demais. Bora pra mais, né, Branquinho?